danado. Chegou no pagode pintar de bacana. Esse cara tá cheio de marra, qual é? Tá todo arrumado com os pônei emprestado, achando que vai me ganhar. Que boné. Se a mina tem sede, ele sai de mansinho. Procura os amigos pra rachar o baldinho. Depois vem com o copo de ceba, achando que vai te ganhar. A gente de cena, então fica tranquila. O balde de ceba é só o cuspila. Precisa colar nos amigos pra ser de matar. Obrigado, Porto Alegre!